tarde, gente! Boa tarde, plateia mais linda do meu Brasil! Gente, olha só, o programa está recheado de grandes atrações. Você viu, hoje a gente foi de Bon Jovi, né? Minha banda linda, maravilhosa, iRock. Pra relembrar o Rock in Rio. Ó, exatamente. E agora, olha, eu vou te falar uma coisa. Esse meu balé tá me desenferrujando, viu, gente? Eu comecei a dançar. Eu já senti que eu mexi as cadeiras mais do que a semana passada, vocês não acham? É, tão melhorando, né? Cada dia melhor. Bom, sabe quem vem cantar aqui pra gente? Olha, eu vou te falar, ele vai participar dos nossos games também aqui. Ele tem uma voz linda, gente, aquela voz de roxinol, sabe? Ele é demais. Bom, vocês sabem quem? Quem é? O Rick Solo, gente, vai estar aqui com a gente. Demais, né? Olha, tem muita coisa boa, o programa tá demais, tá uma delícia. Fica aqui coladinho comigo e dá uma olhada no que vai rolar hoje, olha só. Será que eu consigo fazer? Vamos experimentar? Consegui! Olá, meu nome é Thaisa e as pessoas falam que meu estilo de vestir é muito básico. E ela não tem postura nem para andar nem para sentar com essas roupas. Gosta de uma saia aqui, um shortinho lá. Eu queria mudar porque meu cabelo ele é muito liso, ele tem pouco volume. Choque! Nossa senhora. Não, esse eu não conheço. Não conhece, não? Não. Bom, gente, eu tô aqui com a Thaisa. Nós vamos cuidar dos dentes dela hoje. E com isso a gente vai devolver um sorriso bem satisfatório pra ela. Meu Deus, ficou lindo.